Voltamos! Eu sou a Rose. Sou Azu. E nós somos do Viagens da Rose e do Azu. E hoje nós vamos continuar a nossa tour pela Turquia. E vamos falar sobre Pamukkale. Se você já está aí, então vamos fazer um favor pra gente? Se inscreva aí. Deixe seu comentário. Um que você não vai perder mais os vídeos, que são 3 por semana, toda segunda, quinta e sábado, às 17 horas, nós estamos aqui com novidades. E é de grátis. Então, já ajuda a gente, fortalece aí o canal pra gente cada vez melhorar nos nossos vídeos. Então, se você não viu o outro vídeo, nós saímos lá da casa de Maria. Que foi um vídeo emocionante. E viemos ainda no mesmo dia, a gente fez muita coisa no mesmo dia. Viemos, e aí a gente primeiro passou num workshop de couros. Bom, a gente sempre vai para Gramado, a gente assim, normal, lá, né? Então, fomos surpreendidos aí com um baita de um desfile, né, de jaquetinhas de couro. Vocês vão ver primeiro... Frente e verso, né, aquela jaquetinha bem fininha que você enrola ali e põe numa bolsinha, um estojinho, sei lá o que que era. É, primeiro a gente já entrou e deu de cara com toda essa estrutura, essas cadeiras de gamers e tal. Aí a gente, tá, como é que... Não, vai ter um desfile de moda. Já deram chazinho, aquele, tudo. Deram ali uma fichinha pra anotar o número da jaqueta, né, porque o pessoal que desfilava ali, tanto os homens quanto as mulheres, já mostrava uma plaquinha. Tinha a plaquinha com o número pendurado na jaqueta, então a jaqueta que você gostasse, você anotava o número. Aí, logo na primeira jaqueta que apareceu, o pai disse assim, olha, essa tu leva. E eu dei uma risada assim, eu acho que não. Na segunda masculina. Aí a gente se empolgou e foi. Os dois que tem mesmo gosto. Foi anotar o número ali e disse, essa eu quero. E eu assim, eu ainda na minha ingenuidade, assim, ó, vocês preparem um bolso que vai ser pelo menos 1.000 cada uma. Aí a gente, não vai ser. Não, vai ser tudo isso. Na Turquia, não. Vai Turquia ser é tudo mais barato. Mais em conta. Tal. Aí passamos pra loja. Uma baita de uma loja, vocês estão vendo aí a... Que linda, a gente só tirou uma foto porque a gente ficou... Gente, eu nunca vi... Eu nem sabia que podia fazer isso com couro, tá? O couro fininho parecia uma seda de dupla face aí. É, com estampadas no couro, então... Mas muito bonitas. E assim, a mais barata era a partir de 1.000, eu acertei. Só que eu errei a moeda. Dólares. 1.000 dólares. A mais barata. É, tá? A partir de 1.000. Então, assim, acabou com nossos sonhos. Claro que os dois ficaram olhando pra mim, tipo assim, e agora? E eu falei assim, sem cogitação da gente comprar qualquer jaqueta aqui. Eu, com muito esforço, sem dar 200 e pouco, 300, não é que vai dar 1.000. Mas, gente, 1.000 dólares. Dólares. Não. Mas, assim, maravilhosas até hoje, não sai da minha mente. É incrível. Aí dali nós saímos dali e fomos para mais uma etapa, fomos para passeio, né? É, o complexo de Pamukkale e Hierápolis. É. Bom, Pamukkale, muitas pessoas já ouviram falar que são os castelos de algodão da Turquia, é o ponto turístico mais visitado. São aquelas piscinas, né, nas encostas. Enfim. É, bem famosas, é um dos pontos turísticos ali mais visitados. É o mais visitado da Turquia. E aí o que que acontece? Esse complexo, ele virou patrimônio histórico em 1988 pela Unesco, tá? Essa Hierápolis, ela foi construída no período romano. É, e contém, né, tem também um teatro romano, lindo. Uma capacidade ali para 12 mil pessoas. Então, a gente já, pelo que a gente já aprendeu, a gente sabe que se são 12 mil pessoas, é 10% da população. Então, ali deveria ter mais ou menos 120 mil pessoas. E esse teatro foi feito ao modelo, uma réplica romano, né? de Roma. Exatamente. E essa cidade, ela nasceu por conta das suas águas termais. Então, ali, gente, nesse parque, ele tem uma visitação tão grande, que tem uma média de 2 milhões e meio de pessoas por ano. Então, é incrível. Mas nós acabamos que não entramos nessas ruínas, infelizmente. É, a gente foi seguindo o pessoal da excursão, né? A gente viu que tinha esse complexo, mas o pessoal tava indo tudo em direção. É, o nosso guia falou que, como a gente já tinha visto outras cidades no mesmo dia,
Ele, assim, segue mais ou menos o mesmo estilo tal, e vamos então para um passeio mais descontraído, porque a gente visitou várias cidades, então vamos ali, muito quente, assim, vamos agora então relaxar e curtir. Vamos então para a parte da Pamukkale. Mais um parênteses, ficamos com vontade de voltar lá para resolver alguns assuntos mal acabados que no decorrer a gente vai contar. Isso. Um é esse que a gente queria entrar na cidade, mas não ia dar tempo, então... Depois a gente conta outro. Pamukkale significa castelo de algodão. E aí vocês vão ver que todo mundo, quando fala em Pamukkale, que vê fotos de lá, são as pessoas, aquelas pessoas mergulhadas, assim, aquelas mulheres lindas. As peças publicitárias, as pessoas com água até o peito, as águas cor azulada, né? Lindas, só que não. Não, enfim... O local é muito bonito, é lindo. Aquele chão, ele é liso, é de um material de calcário, tá? Ele se origina da precipitação das chuvas da montanha, ali tem umas montanhas de 200 metros de altura. Carbonato de cálcio. Isso, então, eles descem, né, e chegam até essa parte, e aí ficam depositados... Esse fundo parece um mármore travertino. O fundo, ele fica como se fosse tipo uma, assim, como se fosse um limo, assim, muito escorregadio. Você tem que andar muito devagar, que senão você toma um capote ali. E aí você tem que entrar descalço. É obrigatório. Tem um estacionamento de sapatos, todo mundo deixa os sapatinhos ali. E aí o segurança fica lá com apito. Se você for entrar de chinelo ou de tênis... Nem entra, você já chega um pouco perto e já vai... Eles apitam pra avisar que tem que ir descalço. Como a gente diz, a expectativa é uma e às vezes a realidade é outra. Então vocês estão vendo aí as fotos, aí a água ali pela canela. Essa é uma. Dois, pra você chegar até a água, tem uma pedra que dói o pé pra caramba. Aí você vai assim, parece que tá quase assim, em alguns momentos é muito liso. Não, aí depois quando tu entra na água, é que até chegar na água, é áspero que dói o pé. Quando você vai entrar na água... Gente, eu nunca senti tanto medo na vida. Como se fosse assim, tem algumas partes como se fosse um granuladinho ali de pedrinhas bem fininhas assim, como se tivesse furando o teu pé. Então assim, tem que ir botando o pé bem devagarinho. Quando você chega naquela água morninha, que você pensa, gente, só pra vocês verem, eu peguei o pai assim e fiquei assim, ó, nele. E aí andando bem devagarinho pra não cair, Eu não saí da água pro início da canela. Praticamente eu só molhei os pés. O pai ainda andou, eu fiquei parada esperando o resgate. Porque eu não tive coragem. Meu sorriso amarelo aí nas fotos já mostra pra vocês. Agora era calminha? Calminha não, que eu digo. Quente, era quentinha. Quentinha, sim. Era quentinha, né? Lindo. Mas assim... A água não passa do joelho à altura. Então, toda aquela parte... Então, assim, se você quiser tomar um banho, você tem que acabar deitando, né? Pra ficar com a água até aqui. Então, assim. Tava muito cheio. E outra coisa, como tem muita gente andando... Porque você não pode entrar em qualquer parte. Tem umas partes que são reservadas para você entrar e outras não. Essa que é reservada para entrar estava assim. Lugado. É o local mais visitado da Turquia. Então, a água... Não era aquela cor maravilhosa. Era turva. É porque assim, o pessoal não para de andar, né? Vai pro lado. Exatamente. Então aquele material no fundo acaba levantando e misturando na água, ficando com uma coloração ali meio que argila. Então assim, não fica aquela cor azuladinha como bonita nos anúncios. Mas vocês estão vendo as fotos aí, é um local muito bonito mesmo, então vale muito a pena visitar. E não esqueçam de ir em qualquer estação, verão, inverno e tal, com óculos escuros. Isso, porque o sol reflete muito naquele branco daquelas pedras formadas. Gente, não dá pra ficar e assim. E aí reflete no... Chega a doer. Na vista ali, né? Então tem que estar de óculos escuros pra conseguir andar. Então, aí a nossa experiência por ali, pelo menos a minha... Foi a mais traumática possível. Essa coisa de parque de diversões, de viajar sozinha com uma mochila, de andar de balão, isso
daí foi fichinha. Agora andar ali foi o maior medo que eu já tive. Na... Lá também tem um passeio também que a gente não foi, mas a gente viu, né? A gente só viu porque era de longe, que como diz a gente, foi no conjunto, né? É como se fosse o nosso parapente aqui. Que é o paraglider, que vocês sabem que é um pouco diferente, mas que tava colorindo o céu, muito bacana. E aí a gente saiu, tem uma lanchonete ali bem gostosinha, que tava na sombra, a gente tomou um sorvetinho, tal, uma água e... E fomos visitar a piscina da famosa... Cleópatra! Olha que chique! Então, assim, a gente tava ali nesse passeio... Ou piscina sagrada também, como é conhecido. E aí o guia falou, não vai lá, não. Porque todo mundo vem de qualquer lugar e vai lá pra tomar banho. E as águas são sujas. E botou uma pilha assim meio negativa pra gente ficar só ali. A gente nem levou roupa de banho, né? É, mas aí a gente, como a gente sempre dá uma fugida. Vocês sabem que a gente é rapidinho. Não, vamos lá, a gente tá aqui, vamos ver como é que é essa. E aí, quando a gente chegou, piscina. Foi aí a segunda coisa que abriu a vontade da gente voltar. E a gente deu vontade de correr no ônibus e pegar, trocar de roupa, levar a toalha e vamos mergulhar. Assim, ó, se você tá vendo o vídeo agora e você for pra esse lugar, leve então sua roupa de banho e toalha. A tua toalha que lá eles não fornecem e lá você paga a parte. É um parque que você entra e vai pra Hierápolis e pras piscinas lá da... Do algodão, do castelo de algodão. E essa parte você paga um pouco mais. Então, nosso pacote já estava incluso. Quem gosta de piscinas aí de águas termais... 35 graus. Vale muito a pena. Tem algumas peças ali, como se fosse, né? Colunas de mármore que botaram no fundo, né? Para as pessoas se sentarem. Então, pode ficar como se fossem bancos. Então, assim, Como vocês estão vendo. Vale muito a pena essa experiência. Ali é rica em sais minerais, então ela é uma fonte medicinal, de águas medicinais. E aquela região ali ganhou o título de centro de saúde. Olha só. Por conta dessa água, né? E tem lojinhas, tem tudo. E essa cidade toda, né, foi construída, Hierápolis foi construída justamente por causa dessas águas termais que borbulham lá de cima daquelas montanhas que a gente falou há mais de 4 mil anos. Então, não é pouca coisa, não. Não é. E, na verdade, a Cleópatra nunca teve lá. Quem foi lá foi o Marco Antônio. O amor Antônio, dela, né? Marco Antônio. Então, assim, a gente ficou na vontade, ficamos ali. É, três coisas. A gente queria ir em Hierápolis, visitar com calma. Não. Aqui dali é para um dia, gente. Vai pra um essa dia. Coisa visita muitos locais. É, a gente já sabe que mesmo dia não... acaba sendo muito pingado. Então, assim, tem que visitar com calma, aproveitar bem. Essa, a das piscinas que a gente queria ter ficado lá. Teve um passeio também, aproveitando um parênteses, assim, as questões dos guias falar. Uma hora e meia, duas, você conhece tudo, como foi lá nas cataratas quando eu fui. O cara falou, pode, uma hora e meia tu consegue ver tudo, a gente já te espera lá no final. Eu fiz o percurso, o cara vai me buscar daqui uma hora e meia, eu já tenho que ir lá. Não, vai com calma, assim, ó, me dá o contato aí, o seu telefone, hora que eu decidir ir embora, quando eu tiver cansado. A não ser que você vá com excursão, que tem um determinado tempo, né? Todo um grupo, enfim, tem que organizar mesmo. E outra curiosidade que tem ali é o mata carro, tempo aí para aproveitar. É bem. O galo de Denis Lee. Que galo é esse? Bom, a Denis Lee é uma cidade ali perto, que depois a gente veio a conhecer, vamos contar no próximo. Tem vídeo aí desse galo cantando aí? A gente vai botar o áudio desse galo cantando. Isso. E aí vocês vão botar aí de fundo, porque é meio longo. Qual é a diferença desse galo aí para os demais? Ele tem um canto um pouco mais rouco, assim. E longo, né? E longo, dura em média 30 segundos. E a imagine gente... o galo cantando ali do outro lado da cerca, né? Vai de chinelo nele. Interessante, agora a gente deu uma olhada, esse galo, ele é vendido aqui no Brasil mesmo e diz que é a alegria do galinheiro. Vocês imaginam você que mora do lado de uma criação desses galos de Denis Lee? Você às 5 horas da manhã começa a festa no galinheiro. Ó, ó o chinelo no galo aí. Mas lá a gente tirou foto e tal, é mais uma curiosidade que a gente adora saber um pouco mais disso tudo. E por hoje é só, vocês preparem que na próxima a gente vai visitar as cidades subterrâneas, então preparam-se, mas por hoje é só. Muito obrigada mais uma vez. Tenham gostado.
Porque nós adoramos. Beijos da Rose. Rastazou. E tchau!